A Comissão de Tributação da Alerj recebeu o economista e diretor-presidente da Assessoria Fiscal da Casa, Mauro Osório, para fazer um raio-x sobre a economia do Rio de Janeiro, com projeções futuras do ponto de vista do PIB, arrecadação do Estado, despesas com o funcionalismo público, dívidas, geração de emprego e estimativas para políticas do setor de petróleo e renegociação do plano de recuperação fiscal. Segundo dados apresentados na reunião, até 2051, o Estado terá mais de 300 bilhões de reais a serem pagos à União. Os impactos da pandemia e os municípios que concentram a maior parte da população que fez uso do auxílio emergencial também foram mostrados no encontro. A gente vê que os mais necessitados são municípios turísticos ou pequenos municípios do interior fluminense ou mesmo municípios da nossa periferia metropolitana, como Magé, Nova Iguaçu e Seropédica, né? E os municípios que menos precisaram, Niterói, que é um município com a economia muito formalizada, com a classe média alta muito forte, né? E aí começa um pouco, né? Isso é uma coisa que eu trago, que eu apoio muito também, mas eu acho que a gente deve procurar discutir, né? É qual é o peso real do turismo hoje no estado do Rio de Janeiro, qual é o peso que pode ter, que é muito maior do que é hoje, né? Para o economista, o Estado precisa valorizar mais o planejamento, criar uma cultura que possa integrar políticas públicas a partir de um projeto de Estado, equilibrar as desigualdades entre metrópole e periferia e fortalecer a economia do interior. A gente precisa valorizar mais o planejamento, como o deputado Luiz Paulo não cansa de procurar jogar luz sobre isso, integrar as políticas públicas, ou seja, ter política de saúde, de educação, de transporte, de infraestrutura, né? Pensar isso a partir de um projeto de Estado. No capitalismo, as regiões que deram certo, via de regra, tiveram a coordenação pública. Os Estados Unidos e a Alemanha tiveram no século XIX, a Japão do pós-guerra, a China, a Coreia. Então, o capitalismo, empiricamente, apesar, esse é um debate importante, eu sei que a visão liberal é uma visão muito forte, mas me parece que uma coordenação pública ela é fundamental para regiões no capitalismo da certo. Nós temos duas metrópoles no estado do Rio de Janeiro, onde principalmente classe média alta, grande Zona Sul, Grande Tijuca, Barra e Niterói, e as demais regiões com a grande maioria da população vivendo uma situação muito dramática, né? Até por conta também de controle de milícia, enfim, quer dizer, várias, questão de infraestrutura, de saneamento, enfim, desigualdade de ensino público, de saúde. É fundamental a gente olhar essa e ter prioridade para o enfrentamento da desigualdade na metrópole. Presidente da comissão, deputado Luiz Paulo, se mostrou satisfeito com a apresentação e bateu na tecla que a renegociação do regime de recuperação fiscal precisa de metas e de um plano estratégico de desenvolvimento econômico. O parlamentar pediu para que seja incluso no relatório a economia do mar, o cluster da indústria naval e os impactos futuros da implementação da tecnologia 5G. Que a maior e mais importante meta, se tiver um regime de recuperação fiscal, é construir um plano estratégico de desenvolvimento Claro, econômico, é óbvio, é óbvio. respeitado numa É matriz óbvio. de sumo produto, com um sólido banco de dados, e Sim. para ser um sólido banco de dados, o IBGE tem que botar na rua o censo de 2021, para não haver as discrepâncias que você acabou aqui de apontar.